Senhoras e senhores, boa noite. Sejam todos bem-vindos. É com grande satisfação que a Universidade Federal do Paraná recebe a todos os presentes para a solenidade de abertura do 4º Seminário Internacional de Gestão e Políticas para o Esporte. Compõe a mesa diretiva desta solenidade de abertura o pró-reitor de Planejamento, Orçamento e Finanças, professor doutor Fernando Marinho Mesadre, neste ato representando o reitor da Universidade Federal do Paraná, professor doutor Ricardo Marcelo Fonseca. O senhor Rafael Azevedo, representando a Secretaria Especial do Esporte do Ministério da Cidadania. O coordenador do programa Estadual de Incentivo e Fomento ao Esporte, senhor Gilson José de Quadros Martins. O presidente do CREFINOVE do Paraná, senhor Antônio Eduardo Branco. O diretor do Setor de Ciências Biológicas da Universidade Federal do Paraná, professor doutor Edivaldo da Silva Trindade. O chefe do Departamento de Educação Física da Universidade Federal do Paraná, professor doutor Ricardo João Sonoda Nunes. Registramos e agradecemos a presença do senhor vice-diretor do Setor de Ciências Biológicas, professor doutor Emanuel Maltempe de Souza. Agradecemos as presenças dos servidores docentes e técnico-administrativos da Universidade Federal do Paraná, estudantes e demais convidados. Para darmos início a esta solenidade de abertura, convidamos a todos para, juntos em posição de respeito, cantarmos o hino nacional. Pátria amada e honrada, salve, salve, Brasil, nos olhos desse raio-rio.
O Instituto de Pesquisa Inteligência Esportiva da Universidade Federal do Paraná, em parceria com a Secretaria Nacional de Esporte de Alto Rendimento da Secretaria Especial da SEV, Abragesp, UTFPR, UEM, Unibrasil, Unicesumar, Uninter e Soul de Esporte. Em sua quarta edição, o evento tem como foco a discussão de temas emergentes na área da gestão, da governança, dos sistemas esportivos e das políticas para o desenvolvimento do esporte. Também nesta edição serão privilegiadas as apresentações de trabalhos científicos e relatos de experiências em linhas de pesquisa voltadas para estes temas, no Brasil e no mundo. Durante os próximos 3 dias deste seminário, serão proferidas palestras e mesas de discussões com convidados nacionais e internacionais. Dando sequência, convidamos para fazer uso da palavra o chefe do Departamento de Educação Física da Universidade Federal do Paraná, professor doutor Ricardo João Sonoda Nunes. Professor Fernando Marinho Mesadre, ao saudá-lo, cumprimento demais autoridades já nominadas, servidores docentes, técnicos e estudantes da Universidade Federal do Paraná, servidores do Ministério da Cidadania, palestrantes, convidados, gestores, atletas, profissionais que atuam com esporte, senhoras e senhores, boa noite. Eu gostaria de desejar as boas-vindas, não somente às pessoas que nos acompanham aqui presencialmente, mas também todas as pessoas que, de alguma forma, virtualmente, estão acompanhando essa transmissão. E aos que estão aqui presencialmente, principalmente aqueles que não residem em Curitiba, vieram compartilhar um pouquinho do frio com a gente, sejam bem-vindos. Para o Departamento de Educação Física, sempre é muito importante receber eventos como o Seminário Internacional de Gestão e Políticas para o Esporte, pois esses eventos, além de desenvolver todo o trabalho específico ao qual eles são realizados, no caso aqui a gestão e as políticas do esporte, contribuem para a formação dos nossos estudantes e, obviamente, dos pesquisadores envolvidos. Durante todo o dia de hoje, nós realizamos no Departamento de Educação o seminário da Rede SEDES, que é um programa nacional que trabalha com pesquisas relacionadas à política de esporte e lazer, e que a Universidade Federal do Paraná foi pioneira, né, foi uma precursora nos anos 2003, 2005, e agora a gente retoma, né, num outro edital, o desenvolvimento dessa rede, que hoje teve a presença de representantes de 6 instituições públicas de ensino superior, né, a Federal do Paraná e outras estaduais. E é nessa perspectiva que a gente sai de um evento local, né, para um evento internacional, né, com uma outra perspectiva, uma outra magnitude, que convida, né, para a interlocução, né, a respeito do tema, né, da gestão, do esporte, diferentes atores, né, que não mais apenas os membros da academia, né, da universidade, mas também os gestores, as pessoas que estão de fato, né, trabalhando com o desenvolvimento do esporte, né, por todo o país. E ao longo dos anos de desenvolvimento do projeto Inteligência Esportiva, ele tem se mostrado um trabalho extremamente importante, né, para consolidação da política pública de esporte no país. Em que sentido? No sentido de produção de dados para que os gestores públicos possam, em certa medida, avaliar se o investimento está sendo, em certa forma, efetivo em relação ao que se propõe. Então, não apenas elaborar a política, implementar, realizar a ação, mas principalmente avaliar. E o Inteligência Esportiva tem sido decisivo nesses últimos anos, né, e um exemplo, né, desse processo é a realização dessa quarta edição desse seminário, que tem essa perspectiva internacional. Então, nesse sentido, eu desejo a cada um e a cada uma que possam, ao longo desses dias, né, desenvolver bons trabalhos, né, trocar conhecimentos e que a gente consiga trabalhar nessa perspectiva da valorização, né, da gestão e da política pública, né, para o esporte, para que, em certa medida, essa atividade seja desenvolvida, né, a quem é de direito, né, que são cidadãos, né, desse país e, obviamente, que saem de outros países
pensando nessa relação internacional. Boa noite. Convidamos para fazer uso da palavra o diretor do setor de ciências biológicas da Universidade Federal do Paraná, professor doutor Edivaldo da Silva Trindade. Gostaria de cumprimentar o professor Fernando Mesadri, nesse ato representando o reitor da universidade, mas é o coordenador desse brilhante instituto. E na pessoa dele também gostaria de cumprimentar os demais membros presentes na mesa, mesa honrosa, contando com a participação de representantes da Secretaria Estadual dos Esportes, do Ministério da Cidadania, demais secretarias estaduais e municipais. Hoje é um dia extremamente feliz para o setor de ciências biológicas. Hoje pela manhã estive na abertura da rede, do seminário de lançamento da rede C10, uma continuidade, como o professor Ricardo Sonoda colocou, um trabalho integrado numa rede estadual, e agora à noite na abertura de um seminário internacional de gestão e política do esporte na sua quarta edição. Queria enfatizar que esses dois eventos são coordenados por docentes do Departamento de Educação Física, que basicamente sedia um curso de graduação, licenciatura e bacharelado, que é o curso de Educação Física, um curso que está como ranqueado como primeiro do estado, oitavo no país. E também um curso de pós-graduação, que pelo conceito CAPES, ele é conceito de excelência, conceito 6, um curso jovem, seu de 4, 5 e 6. Nasceu como 4, na outra avaliação foi 5 e na seguinte foi 6. Então, o Departamento de Educação Física é um departamento valoroso, que tem todo o nosso respeito. E por isso digo que hoje é um dia de extrema felicidade. Queria aproveitar a ocasião, e não que muito nos preocupa, e reforçar que, embora a mídia tenha divulgado constantemente informações sobre as universidades públicas, que nós que vivemos dentro da universidade pública, dentro das universidades, sabemos que a pesquisa, 90% da pesquisa do Brasil são sediadas nas universidades públicas. Então, eu queria convidar todos vocês que estão aqui presentes ou que estão via online, que divulgasse esse momento, a importância desse momento, a importância que tem na vida de vocês, na contribuição para a sociedade. A gente é muito tímido, a gente não conta para o vizinho sobre o valor que tem as pesquisas realizadas na universidade. Queria que divulgassem dos familiares. Nossos familiares não entendem o que fazemos. Vamos divulgar para eles. E queria também que aquelas notícias que nos incomodam, aquelas fake news, esclarecesse. Só assim a sociedade pode entender a importância das universidades e a importância de um evento internacional como esse. Professor Fernando Mesadri esteve no conselho setorial apresentando um pouco do trabalho do Instituto. Eu confesso para vocês que eu fiquei maravilhado. Fiquei feliz porque eu vi dados, uma mostra de organização dos dados em esporte no Brasil. Ele mostrou muito do que já foi feito e também nos mostrou muito do que tem a fazer. Então, nesse sentido, eu gostaria de desejar para vocês, no sentido do que muito que já foi feito, que seja discutido, e muito do que tem para fazer, que seja melhor ainda, né? Nesse sentido, eu queria desejar que o seminário seja extremamente produtivo e que possa contribuir para a sociedade
esse trabalho imenso que vocês vêm fazendo. Queria agradecer e queria parabenizar pelo trabalho de vocês. Obrigado. Neste momento, convidamos o presidente do CREFI 9 do Paraná, senhor Antônio Eduardo Branco, para fazer uso da palavra. Boa noite a todos. Em nome do presidente Jorge Stahilber, presidente do Conselho Federal de Educação Física, me faço representar por todo o sistema Confef-Crefs e quero homenagear o conselheiro Panzetti de São Paulo aqui presente. Caro amigo, coordenador-geral do evento, Fernando Mesadri, em seu nome, um abraço ao magnífico reitor de todo o sistema Confef-Cref, ao recém-apresentado Ricardo Sonoda, chefe do Departamento de Educação Física, do UFPR, ao meu colega aqui do lado, o Dilson Martins, representante do Instituto Paranaense de Ciências do Esporte, ao senhor Rafael Azevedo, representando a Secretaria Especial do Esporte do Ministério da Cidadania, e ao senhor Edivaldo da Silva Trindade, diretor do Ciência, Centro de Ciências Biológicas da Universidade Federal. É com grande prazer que nós vemos eventos desta nobre demanda, deste naipe de evento, com grande representatividade. Em poucos momentos que estive ali no átrio, tive possibilidade de falar com vários coordenadores, vários profissionais, amigos de longa data, profissionais esses de excelência. E que nós do sistema esperamos é que cada evento desse saia um documento que sedimente cada vez mais uma política de Estado para o esporte e principalmente é que nós consigamos fazer maiores administradores e gestores esportivos. Muitas vezes nós vemos que o esporte, de forma geral, nos municípios e também nos estados, não acontece por uma falta de uma melhor gestão desportiva. Sem falar nas crises existentes do país, sem falar na constante demanda de troca de gestores, seja dos municípios, seja dos estados, seja a nível federal. O que nós esperamos é que esse evento proporcione a todos nós uma visão melhor e um documento que sedimente cada vez mais a gestão da política de esportes no nosso imenso país. Muito obrigado a todos. Convidamos o coordenador do Programa Estadual de Incentivo e Fomento ao Esporte, senhor Dilson José de Quadros Martins, para fazer uso da palavra. Boa noite, professor Fernando Mesadri. Um agradecimento em nome da Secretaria de Estado do Esporte e do Turismo, extinta e que agora passa a ser Secretaria de Estado da Educação e do Esporte. Trazemos um abraço aqui do diretor-presidente do Instituto Paranaense de Ciências do Esporte, Elvir Bisque, que não pode estar presente em função de conflito de agendas, e também do secretário de Estado da Educação e do Esporte, Renato Feder. Aos membros da mesa, professor Ricardo Sonoda, professor Branco, professores Rafael, professor Edivaldo, uma satisfação estar com os senhores nesse evento. Aos senhores que aqui estão presentes, o cumprimento do nosso presidente Hélio Virbinski, aos profissionais, pesquisadores, palestrantes que aqui estão, que estarão nos próximos dias trabalhando intensamente com a produção acadêmica voltada à política de esportes, às políticas públicas também de esporte. Um cumprimento à comissão organizadora desse evento, representada aqui pelo coordenador-geral do projeto Inteligência Esportiva, que se desenvolve já, me parece, desde 2013, pelo CEPELS, da Universidade Federal do Paraná, em parceria com o Ministério da Cidadania, Secretaria Nacional de Esporte de Alto Rendimento, e a toda a equipe que estará à frente dessas atividades. Já antecipadamente desejamos todo sucesso no seu trabalho, né? Parabenizo pela iniciativa que amplia ainda mais a
a qualidade do evento com a programação científica e a apresentação de painéis, de pôsteres, de artigos, enfim, com toda a publicação acadêmica voltada à área, que abrilhanta ainda mais esse já grandioso evento. É uma satisfação retornar ao Seminário Internacional de Gestão e Política para o Esporte, na sua quarta edição, tendo em vista que temos participado de todas as edições e temos estabelecido uma relação muito próxima da Universidade Federal do Paraná, através do Projeto Inteligência Esportiva e do CEPELS, na implantação de programas, atividades, nos estudos e conversas sobre políticas esportivas para o Estado do Paraná. Aqui no Paraná, por meio da então do Instituto Paranaense de Ciência do Esporte, agora temos a missão e a tarefa do planejamento, do estudo e da implementação da política esportiva do governo do Estado e da integração das ações do governo do Estado com todas as partes interessadas no esporte no Paraná, cujas atividades ou cujas ações desembocam no cidadão, que é o principal beneficiário interessado das nossas ações, seja ele praticante ou não da atividade física e do esporte. Porque temos conosco o propósito de oportunizar as pessoas e sensibilizá-las para que pratiquem esporte e atividade física, buscar os não praticantes e estimular, a partir da identificação, os talentos esportivos existentes. Então é um trabalho bastante grandioso também da Secretaria do Esporte, e falo aqui também em nome de muitos colegas dessa secretaria, que aqui agora estão presentes e com quem trabalhamos já há mais de 30 anos em torno desse tema, né? Plantando programas, projetos, estudando, analisando. E dizer que o governo do Estado desenvolve importantes programas, como jogos oficiais destinados às diferentes faixas etárias, desde o escolar até a categoria adulto, estendendo-se em todas as categorias ao paradesporto. Também programas voltados ao lazer esportivo, em parceria principalmente com os municípios, identificação de talentos e o encaminhamento desses talentos junto às federações esportivas e núcleos regionais de educação, por meio do programa Talento Olímpico Paranaense, o TOP, um programa de sucesso no Paraná. E, por fim, dizer que temos trabalhado pela implementação de uma política de esportes que delineia uma nova matriz esportiva para o Paraná, um modelo que vem sendo discutido com a comunidade esportiva paranaense e que estivemos aqui no ano passado falando com os colegas aqui nesse auditório, informalmente, sobre essa política, e avançamos com o lançamento do primeiro edital do Programa de Incentivo e Fomento ao Esporte, com destinação de recursos públicos na ordem de 2 milhões no ano passado, decorrente de destinação direta do ICMS, através de incentivadores para projetos na ponta, voltado às comunidades mais distantes de um recurso que é descentralizado, que não é do orçamento do Estado. Então o Estado abre mão dessa receita e entrega projetos esportivos através de parceiros em diferentes pontos dos 399 municípios do Estado. Abriremos em breve o próximo edital, com destinação de 8 milhões de reais. E somado a esse programa, temos o Nota Paraná, que é um programa que também destina, através da destinação de notas fiscais para entidades esportivas, recursos para desenvolvimento de programas e projetos esportivos, que já atingiu a ordem de 6 milhões de reais. É muito, mas ainda falta muito mais a ser feito, nós sabemos disso. E como os desafios são grandes, essa é a razão pela qual nos encontramos aqui, tentando compreender um pouco mais os encaminhamentos que temos que dar às políticas esportivas do nosso Estado, trocar informações, trazer aquilo que temos e procurar também conhecer o que se faz pelo Brasil e pelo mundo afora, para que possamos encontrar os melhores caminhos para promover o melhor para o cidadão paranaense. Em nome do governo do Estado do Paraná e dos nossos dirigentes, deixamos aqui o nosso abraço, desejo de sucesso ao evento e um grande abraço a todos os participantes. Parabéns, professores. Dando continuidade, convidamos para fazer uso da palavra o senhor Rafael Azevedo, representando a Secretaria Especial do Esporte do Ministério da Cidadania. Boa noite a todos. Inicialmente, gostaria de agradecer à Universidade Federal do Paraná, a pessoa do professor Fernando Mesadre, que eu já conheço há uns 3 anos, e com o qual já tivemos envolvidos diversas parcerias, uma delas a questão do Inteligência Esportiva, o Rede Sedes, que tivemos abertura hoje pela manhã, e agora estamos aqui sendo um produto dessas parcerias, o 4º Seminário Internacional de Políticas e Gestão do Esporte.
Quero cumprimentar os integrantes da mesa, o professor Gilson Martins, do Instituto Paranaense de Ciências do Esporte, cumprimentar o professor Edivaldo Trindade, diretor do setor de Ciências Biológicas da Universidade do Paraná, o professor Antônio Eduardo Branco, representante do CREFI Paraná, e o professor Ricardo Sonoda, chefe do Departamento de Educação Física do Paraná. Gostaria de agradecer também a confiança do secretário especial do Esporte, general Décio Brasil, e do ministro da Cidadania, Osmar Terra, a quem me incumbiu a missão de representar o Ministério da Cidadania neste grande evento. Quero ainda, por último, agradecer, e não menos importante, o serviço de todos os professores, pesquisadores, colaboradores e estudantes que contribuíram para que esse evento ocorresse. E agradecer ainda aqueles que estão participando em online. Como já informado ontem pelo general em uma audiência pública, temos um novo secretário nacional de esporte, que é o professor Emanuel do Rego. Ele deixa a ABCD e passa a integrar a SNEAR. E com isso, como ele é daqui de Curitiba, pediu que repassasse a todos os cumprimentos dele e que tão logo possa estar presente aqui no evento. Hoje mais cedo, tive até o prazer de chegar um pouco antes e ver a palestra do professor Mesadri, e muito me chamou a atenção a conivência as ideias estão indo no mesmo sentido. O professor falava da integração, que os trabalhos da universidade, eles têm que ser integrados e não pode ficar só no âmbito acadêmico, ele tem que estar integrado com a gestão pública, com a política que é praticada e que é vivenciada por todos os gestores públicos. E o trabalho tem que buscar justamente essa integração, essa política desenvolvida e pensada como um norte. As atividades têm que integrar a academia, os praticantes, os professores, os profissionais e os gestores públicos. E são eventos como este que nos propicia integração. É neste ambiente que temos a possibilidade de vivenciar diversas experiências, trocar um pouco da visão de cada um, saber o que cada um está fazendo nos diversos âmbitos, municipal, estadual, federal, dentro das universidades, dentro da vivência do professor de educação física, e acho que esse é o ambiente propício ao debate. E eu tenho para mim que o debate é o que nos leva ao crescimento, é o debate que traz o conhecimento. Tem uma frase que eu gosto muito, do economista e filósofo John Stuart, que ele fala que a melhor forma de se valorar uma ideia é através do debate. E o melhor ambiente para se fomentar o debate são nesses seminários, é dentro das universidades, é nessas parcerias, é nesta integração. E com a ajuda de todos, é que podemos construir novas soluções, novas ideias e melhorar nosso país. É com base nisso, são eventos como esse que propiciam essa troca de informação, que propicia justamente essa integração de todas essas vertentes. Trazendo um pouco para o Ministério da Cidadania hoje, nós temos que a formação do cidadão passa essencialmente pela prática esportiva. O esporte é uma importante e valorosa ferramenta de transformação social, de inclusão e, indo ainda mais, de exemplo de modificação. E isso hoje, tendo essa vertente, é que surge até o Ministério da Cidadania, que é a união do Ministério do Desenvolvimento Social, do Ministério da Cultura e do Ministério do Esporte. Hoje, tudo isso a gente tem o Ministério da Cidadania, que corrobora esse ideal de integração e de formação do cidadão, e utilizando isso como esporte, como uma verdadeira ferramenta. Acho que nesse espírito que tem que permear esses 3 dias que nós teremos a participação aqui de todos, diversas palestras muito profícuas que podem integrar bastante a academia, o pensamento que está sendo desenvolvido internacionalmente e dentro do Brasil. E além de tudo isso, propiciar esse ambiente de integração que está aqui em Curitiba, você tem a possibilidade de estar o professor Mesadri aqui do lado, pessoal do conselho, pessoal da chefe de departamento na Universidade do Paraná e diversos outros setores. E com isso que eu agradeço realmente a todos a presença e a participação que fomenta justamente esse seminário. E agradeço a todos e espero que tenhamos um ótimo evento nesses 3 dias. Muito obrigado. Neste momento, convidamos o pró-reitor de Planejamento, Orçamento e Finanças, professor Dr. Fernando Marinho Mesadri, para suas considerações finais e encerramento desta solenidade de abertura. Boa noite a todos e todas.
Gostaria de cumprimentar carinhosamente o professor Ricardo Sonoda, chefe do Departamento de Educação Física, né, meu colega de muitos anos, professor Eduardo Branco, presidente do CREF Paraná, professor Dilson Martins, né, eu vou me lembrar aqui, do Instituto Paranaense de Ciências do Esporte, né, do meu querido amigo Rafael Azevedo, representando a Secretaria Nacional de Esporte, meu querido amigo professor Edivaldo Trindade, diretor do setor Ciências Biológicas, no qual tenho muita honra de fazer parte, né, com muita um setor pujante da Universidade Federal do Paraná, junto com o professor Emanuel Maltempe, vice-diretor do setor Ciências Biológicas, né, que é um setor, um dos setores mais produtivos dessa universidade, né, nós somos ainda, estamos engatinhando frente ao que esse setor produz para a universidade, produz de ciência para o país. Nós temos o programa do professor Emanuel da Bioquímica Nota 7, né, os programas da Biologia Celular, enfim, são 12 programas de pós-graduação de maior referência nacional e internacional. Então nós temos muito orgulho de fazer parte desse processo, professor Edivaldo. Eu acho que é esse o papel nosso. Eu falei isso na abertura hoje, né, do evento lá, professor Ricardo Sonoda, lá da Rede Sedes. Nós temos muito orgulho, né, e é o papel da universidade em fazer a produção do conhecimento. Acho que esse é o grande papel nosso. Mas não uma produção do conhecimento que se feche dentro dos muros da universidade. Uma produção do conhecimento que tenha efetivamente uma relação próxima com o desenvolvimento social desse país, da cidade de Curitiba, do estado do Paraná. Eu acho que esse é o nosso grande desafio. Quero agradecer carinhosamente a todos e todas que estão aqui hoje, né, gestores esportivos, públicos, gestores esportivos de entidades esportivas, privadas, de ONGs, atletas, estudantes, professores, técnicos, né? E um agradecimento especial, muito especial, a toda a comissão organizadora desse evento, que no fundo são eles que organizaram todo esse processo, né? Isso eu gostaria efetivamente de fazer, estender esse agradecimento carinhoso a todos vocês, né? O pessoal que está lá no organizando toda a parte dos participantes online. Nós temos, efetivamente não acontece a todo, não tem a participação de todos no mesmo instante, mas temos inscritos em torno de 1.800 pessoas. 1.800 não é pouco, né, para um evento como esse. E o quarto seminário internacional de gestão e política do esporte, eu acho que ele vem coroando toda essa parceria nossa, Rafael. Ele coroa esse processo que nós temos entre a universidade, a Secretaria Especial de Esporte, as nossas pesquisas com o projeto, né, do Inteligência. Hoje nós já conseguimos alimentar, né, as propostas do que vem se discutindo dentro da Secretaria Especial, seja para o programa Bolsa Atleta, seja, né, nas discussões da Rede Nacional, enfim, todos os programas nós temos tentado dar o subsídio, né, acadêmico para essa discussão. Temos frequentemente ido a Brasília levar esses dados que nós desenvolvemos aqui, né, eu acho que e temos um futuro pela frente para o Anel Brasil. Justamente um futuro pensando a gestão esportiva no seu âmbito local, dos municípios, dos estados e das confederações. Temos conversado com muita, com muita ação junto ao IBGE, para ver se a gente consegue buscar dados junto ao IBGE, conversando com os secretários estaduais, com os secretários municipais, justamente para que tenhamos primeiro princípio de uma política pública, que é o diagnóstico. Hoje nós temos, amanhã eu vou falar mais de 65 mil atletas cadastrados, 7 mil instituições, enfim, é um banco de dados bastante significativo, né? Então, o seminário ele vem no sentido de nós expormos
todas as ações que estamos fazendo, mas também no sentido de fazer uma reflexão daquilo que nós estamos fazendo e tentando melhorar ainda mais as nossas ações. Então, nesse sentido, né, e como bem lembrou aqui o Dilson, nesse ano é a primeira vez que nós temos trabalhos científicos, é que nós sempre tivemos a ideia de fazer muito mais divulgação e uma discussão interna das nossas ações. Esse ano nós temos, foram mais de 45 mil trabalhos científicos, a Sabrina ali vai, nós vamos fazer o lançamento agora, é isso, Sabrina? O lançamento da nossa página, todos os trabalhos já estão devidamente cadastrados na biblioteca online da Universidade Federal do Paraná. Vocês podem entrar, todos os trabalhos, o professor André 40, que está lá em cima, lá, André, esse é o trabalho.
qualquer maneira, vamos trabalhar a minha apresentação. Vai falar basicamente de governança e os elementos que a governança precisa ter se você quiser ter uma história de sucesso. E, como já foi dito, eu sou cientista política. Isso significa que eu vou falar basicamente sobre o papel das autoridades e como as maiores autoridades nos corpos governamentais podem se envolver e como são responsáveis pela implementação de princípios de governança. O que eu gostaria de fazer hoje é dar a vocês uma combinação de insights teóricos e práticos na situação atual da governança no esporte. Então, primeiro, eu vou começar para um aquecimento sobre o entendimento do esporte através dos olhos de uma pessoa da área de ciência política, a respeito dos efeitos das intervenções do Estado em algumas partes da sociedade e também na vida dos indivíduos. O esporte é muito importante porque é um dos fenômenos globais que realmente é um fenômeno global, e isso é raro. O que gostaríamos de fazer com o esporte é o mesmo no Brasil, no Camarões, na Eslovênia, nos Estados Unidos ou em qualquer lugar. As regras do jogo são as mesmas, não importa a perspectiva que você queira tomar. Das regras do jogo para as regras de como temos que nos comportar se estamos falando num corpo de governança, numa organização esportiva. Nesse sentido, o esporte tem que ser entendido como um motor de desenvolvimento social. É uma parte importante da sociedade e também faz parte da autoestima. E essa é a razão por que os interesses do Estado estão tão presentes quando falamos de esporte. Infelizmente, é comum, principalmente se falarmos de esportes de elite, o esporte, através da história, sempre foi uma ferramenta de ideologia política e intervenções negativas e projetos políticos negativos. De certa forma, o esporte é um prisioneiro entre os interesses privados, quer dizer, o interesse de autorregulação do Estado e do interesse público, que é o interesse que o governo tem para ou com o esporte. E também é uma questão, claro, estou falando de políticas públicas e políticas esportivas, e a questão aqui é quem está fazendo políticas públicas na área de esportes. Será que é o Estado que está fazendo políticas públicas e decisões de cima para baixo para os níveis de esporte? Ou o contrário, ou é um tipo de abordagem que vem de baixo para cima? Temos práticas diferentes, exemplos diferentes, mas essas são as questões fundamentais e importantes, especialmente quando a gente vai falar de governança, você vai ver por quê. Então, de certa forma, o esporte é um fenômeno que pode ser encontrado em uma encruzilhada entre o público, interesse público, entre o próprio interesse do esporte, entre e interesses comerciais e interesses pessoais dos atletas,
de todos nós como os indivíduos que estamos fazendo nossa participação no esporte. O esporte é um subsistema e é bastante rígido, muito autocentrado, bastante fechado e relacionado com o status quo. Se há muitos atores interessados em fazer parte do esporte, se todas essas pessoas começam a se envolver no esporte, às vezes isso não é necessário, porque o esporte em si é muito autocentrado e fechado, infelizmente. O esporte, nesse sentido, então, é uma estrutura muito hierárquica e elitista, ou seja, você vai ter... Só um segundo, deixa eu apertar aqui o botão. Você tem o IOC, que é o Comitê Olímpico Internacional, e isso está no, na ponta, no topo da pirâmide. É a menor parte da hierarquia. E eles estão criando as regras para o esporte, para o mundo todo. E essas regras, então, são implementadas de cima para baixo, pelos comitês olímpicos internacionais, as federações, e eles vão fazer esse trabalho de cima para baixo para chegar até o nível dos atletas em si. E nessa imagem, nós temos uma representação do que seria anti-governança, porque quando a gente fala de governança, a gente fala de algo que está baseado no princípio de colaboração, deliberação, participação, reconhecimento de todos que têm interesse, etc. Mas nós vamos parar um pouco nessa definição de governança. Durante essa apresentação, o que eu vou fazer? Eu vou debater um pouco sobre governança e como esse debate se encaixa no cenário da política esportiva. Quais são os pontos teóricos relacionados à governança e como essa teoria funciona em esportes, em políticas do dia a dia. Essa vai ser a primeira parte. A segunda parte é qual tipo de governança, de acordo com essas informações de implementação do dia a dia, nós temos no esporte agora. E nesse sentido, gostaria de refletir sobre a natureza da democracia, que pode ser ligada com as abordagens de governança nessa parte. E daí, para as conclusões finais, e será um debate de conclusão para discussão aberta? Qual tipo de ideia sobre governança no esporte nós deveríamos ter e o que nós temos na realidade? Então, o que deveria ser e o que realmente é? Mudando um pouco para o debate de governança. Governança é um problema de todos os tempos, na teoria e na prática. Nós queremos saber dos princípios de governança e vamos investir nisso, mas aqui nós temos alguns problemas. Vários problemas, porque a governança é um conceito muito diverso e confuso até. E não tem apenas uma definição, com certeza. Tem várias perspectivas.
pode ter muitos pontos de vista. Muito frequentemente, às vezes é um conceito da moda. Todo mundo quer falar de governança, mas as pessoas nem sabem o que governança significa. Mas, entretanto, e apesar de tudo já dito, eu realmente acredito que a governança é um conceito muito necessário para a teoria e para a prática. Governança, na verdade, é uma das respostas potenciais que podem nos ajudar a seguir a entender as complexidades do século XXI, significando que pode nos ajudar a ser mais democráticos nas políticas públicas. Mas, primeiro, nós temos que descobrir a receita de como fazer isso. Através de respostas teóricas, a governança tem muitas definições. O que eu falei aqui, uma delas, que é uma resposta longa, que tem uma variedade de muitas perspectivas e questões de governança, eu sintetizei nesse slide. Primeiro, governança pode ser entendida como um conceito estrutural, uma perspectiva estrutural, focando primariamente na questão dos atores sociais que estão envolvidos nos processos. E nessa perspectiva, acredita-se que todas as estruturas institucionais não são suficientes. E é muito importante fazer novos arranjos das relações entre os atores sociais envolvidos. Nessa perspectiva estrutural, a governança está interessada na questão de quem são os interessados e quais são os seus interesses em uma história, em uma área, especialmente em quais tipos de relação eles estão envolvidos para fazer melhores políticas. Essa estrutura baseia-se no conceito de sociedade de networking. Seria o melhor resultado de uma boa perspectiva estrutural, ou seja, estabelecer uma sociedade de networking que todos estariam cooperando entre si. A segunda parte é mais ou menos com a relação de funções, na questão de como, com qual tipo de novos instrumentos técnicos, modelos administrativos, etc., podemos controlar, podemos liderar, administrar, financiar e guiar os processos nos quais estamos envolvidos. Nesse sentido, a governança é um tipo de gerenciamento dentro da sociedade. Mas a terceira parte da perspectiva de governança vai dizer o seguinte, que o que é essencial é que, e essa aqui, essa terceira é a mais importante de todas, na minha opinião, é um conceito ético e ideológico da governança, que acredita que as novas abordagens com os novos modos de governança vão deixar que seja possível abrir novas noções de democracia e perspectivas de negócios humanos, para que isso esteja indo de encontro com aspectos globais. E aí nós falamos de novas formas de democracia,
que estão relacionados em discurso, argumentação, respeito de oportunidades iguais, a advocacia para uma variedade de direitos. Agora, da teoria para a prática. Governança como uma prática no esporte. A governança está muito presente na vida real e você pode chamar isso de conceito ideológico ou um mantra. Há uma variedade de diferentes regras de condutas, princípios, índices, livros acadêmicos sobre isso, estudos, projetos, conferências sobre governança esportiva, como nós estamos aqui hoje, não é? Etc. Há poucos, mas importantes projetos de governança que estão sendo desenvolvidos para alguns índices. Por exemplo, o primeiro foi o Sport Governor Observer, que é o número um, que foi feito com a ajuda da Comissão Europeia, com a iniciativa Play the Game, há uma década atrás, mais ou menos. E esse aqui é um projeto global, mais ou menos. Nós temos um outro dos colegas da Universidade Católica de Leuven, na Bélgica. Eu acho que tem um dos membros que vai estar aqui nessa conferência sexta-feira, com a apresentação dele, inclusive. E nós temos também um projeto super importante de inteligência esportiva que está sendo conduzido pela Universidade Federal do Paraná aqui no Brasil. Então, muitos projetos importantes na governança do esporte estão acontecendo na atualidade, são muito importantes, mas principalmente e agora, nesse momento do desenvolvimento, estão mostrando os dados, mas o que é realmente importante, se você quiser entender e analisar o papel da governança no esporte, é que você consiga interpretar esses dados, para dar o valor interpretativo desses dados. E de acordo com a perspectiva teórica, eu, de certa forma, gostaria de reunir alguns desses dados que já estão reunidos para mostrar a vocês como a governança, de acordo com esses dados, tem esse pico da elite, da hierarquia, da implementação de esporte criado principalmente pelas federações de esporte internacionais de mais alto nível, com a posição e resultados dos Jogos Olímpicos, com decisões do Comitê Olímpico Internacional. O que eu fiz? Eu reuni os dados de acordo com os continentes. E o que eu encontrei? Na primeira coluna, a gente tem as informações sobre os países que são Jogos Olímpicos, que mais da metade desde 96 até desde o começo dos Jogos Olímpicos. A maioria deles aconteceu na Europa. Depois nós temos Jogos Olímpicos na América do Norte, daí na Ásia, na Austrália, e um recente no Rio de Janeiro, na América do Sul. Então, aqui são os dados com a porcentagem nas colunas. Obviamente, isso vai nos mostrar que a lógica hierárquica do continente
das prioridades com relação aos Jogos Olímpicos, vamos dizer que o anfitrião, obviamente, quase sempre é da Europa. E isso vai conferir com o número de medalhas que são concedidas. A maioria é para atletas europeus, que são a maioria. Depois veio a América do Norte e a Ásia, e daí América do Sul, Oceania e África. A próxima coluna, a terceira coluna, vai mostrar o número de várias questões de direitos humanos. Como vocês sabem, toda vez, em cada jogo olímpico, há eventos que acontecem e estão arruinando os efeitos da ideia do que seria uma coisa olímpica. Eu estou falando isso no sentido político, de como boicotes políticos, de poder, etc., têm acontecido por causa dos problemas entre estados na política mundial, nas costas dos atletas. E aqui estão os resultados. Estamos falando de alguns eventos principais a respeito disso, mostrando os aspectos positivos e negativos de aspectos humanos. Também tem os positivos no Estado, por exemplo, no aspecto político. A Organização Política Internacional foi uma das primeiras, mesmo antes das Nações Unidas, em 1992, que reconheceu estados da América Central pós-socialismo. Eles tiveram independência e foram aceitos nos Jogos Olímpicos como países nos Jogos Olímpicos, e ainda não tinham sido reconhecidos pelas Nações Unidas, e aí foram estados soberanos nos Jogos Olímpicos. Então, esse é um exemplo de aspecto positivo. Claro que há exemplos em que a igualdade de gênero, de raça, principalmente, às vezes isso aconteceu em aspectos negativos ou positivos, mostrados nesses diferentes eventos que aconteceram durante os Jogos Olímpicos. Agora, esse é um quadro mais amplo da percepção da imagem de democracia com relação aos Jogos Olímpicos. E agora estamos mudando em uma perspectiva
47%, ou seja, quase metade de todos os corpos executivos são da Europa. Da Ásia, você vai ter 18%, América do Norte, 14%, África, 8%, 6% América do Sul e 5% Oceania. Isso não é uma ideia de uma sociedade democrática e de governança, de jeito nenhum. Aqui era um pouco da ilustração dos dados, mas vamos passar um pouco adiante em outros tipos de dados. A governança em autoridades esportivas, através dos dados relatados pelo nosso pessoal do projeto Play the Game. Quando eles fizeram a análise das diferentes atos, procedimentos que são a base de organizações e corpos de esportes internacionais, eles descobriram o seguinte, ou nós, com a interpretação desses dados, percebemos o seguinte: a percepção de governança em organizações esportivas é muito alta. Eles percebem a importância de ter princípios de governança como uma atitude de zero tolerância sobre não ter princípios de governança, digamos assim. E é o mesmo com os códigos éticos. Eles têm um respeito alto para códigos éticos e a maioria deles aceita algum código ético, mas apenas um terço dessas organizações estabeleceria algum tipo de comitê ético que seria responsável pelo monitoramento e controlar se a ética está sendo implementada ou não. E aí, vamos continuar adiante para a questão dos interessados e as pessoas relacionadas em organizações esportivas. E nós temos muitos atletas interessados em organizações internacionais, 80%. De 80% de todas as organizações vão ter a representação de atletas nos seus corpos. Mas você tem todos os interessados que são importantes se você quiser ter a participação de todos que estão de todos os aspectos. Ou seja, 11% das representações dos... Você vai ter treinadores, juízes, organizadores... Uma porcentagem, como vocês podem ver no slide, representando os interesses, por exemplo, da mídia e outros. Mas voltando à questão do papel dos atletas, o que nós vemos também é que quando esses atletas que estão representados em corpos internacionais de representação de esporte, quando eles têm que ter uma voz de tomada de decisão sobre algo, a questão de votar, por exemplo, o que você vai ver é que apenas um número muito pequeno, 11%, de todos os corpos internacionais vai dar uma voz
para os atletas quando eles estão tomando decisões, para os técnicos, para os treinadores. E a gente não sabe se outros interessados têm uma voz e possibilidade de votar ou não nesses corpos internacionais. Então, a pergunta é quem está realmente decidindo? Não os interessados, mas alguém mais, que é outra pessoa. A próxima coisa, os comitês, né, de esporte. Às vezes é muito importante que vocês... Às vezes você tem que ter uma organização para ser reconhecido, não é? E você vai ver que quase 70% tem comitês que incluem atletas, o que é bom. Mas se você observar o que já mencionamos antes, as informações, que só 11% deles têm poder de decisão, então é quase como dizer que isso aqui é uma piada, né? Isso quer dizer, alguém está fazendo uma piada. Né? Aqui não é possível que não seja de outra forma. Em outros casos, digamos, a gente tem comitês, você vai ver aqui os atletas na segunda coluna, isso aqui é muito baixo também. E aí, a próxima informação... Nós já dizemos aqui, nós temos aqui a informação de que a Europa é o centro de todas as organizações, 90% está na Europa. E nós temos aqui uma porcentagem muito alta acontecendo na Europa, não é? E 90% nós temos aqui 90% dos presidentes das instituições ou mais, eles são homens. E secretários, etc. E pessoas que são sêniores, 77% das organizações não têm... novos presidentes. E a maioria deles você pode ser presidente pela vida toda, ou seja, as pessoas vão ficando e isso não é renovado e não entra gente jovem. E nós temos informação que 8 presidentes anteriores, em 8 casos, nós tínhamos como, na média, 8 presidentes por organização esportiva. Mas há 3 organizações internacionais que só têm um presidente desde que foi fundada até agora. E algumas foram estabelecidas 100 anos atrás e tiveram, por exemplo, 3 presidentes até agora. Nesse sentido, ou seja, alguns chegam a ficar 37 anos no mandato. Quer dizer, eles passam a vida toda na mesma função. E são os casos de estar no poder, digamos, a vida toda. Não é? Isso é a representação dos interessados, por um lado? Como é que você vai dizer? Bom, vamos falar de ferramentas de gerenciamento. Você tem internamente uma orientação pequena. Apenas metade das organizações e eles se encontraram, digamos, uma vez em um congresso. Então, eles não têm encontros regulares. Às vezes, tem um só a vida toda das organizações. 70% das organizações internacionais em esportes não têm nenhum tipo de comitê para auditar
As finanças, quem controla as suas finanças? Nós não sabemos quem controla isso nesse 70%, né? E também quando você fala de transparência externa de organizações esportivas, 90% não tem nenhum tipo de critério objetivo para ver como é que os fundos vão ser usados. E 70% não tem sequer a possibilidade de distribuir os fundos disponíveis de maneira transparente. E nesse sentido, também a gente está falando de Jogos Olímpicos, não é? Isso pode ser visto também como um problema nesse sentido. Não sabemos as regras, não sabemos os critérios, só somos informados a respeito das decisões que são tomadas. Então, eu acho que o tempo está acabando, né? Então, agora já estou me encaminhando para a conclusão, e especialmente com o objetivo de abrir o debate para seus comentários e também informações adicionais. E eu espero também que o nosso debate seja muito interessante, né, e tão interessante como essa imagem aqui. Aqui estão as minhas três questões principais e minhas três mensagens principais para a conclusão. A minha primeira pergunta, na verdade, não são exatamente declarações e afirmações, mas sim perguntas. A primeira pergunta nesta imagem é: De quem é a voz que está sendo ouvida, de fato? Nós temos uma perspectiva de governança de rede nesse tipo de cenário, nesse tipo de dados? Eu sinceramente acredito que não temos. E de acordo com a estrutura dos interessados, eu não sei qual voz nós estamos ouvindo. Obviamente, a voz dos atletas não está sendo ouvida. E, de acordo com os interessados, nenhum desses, de fato, a voz de todos esses participantes interessados não está aqui. Na prática, isso significa que aqueles interessados, aqueles envolvidos, que não têm uma voz, uma opinião expressa sobre seus interesses, suas necessidades, suas perspectivas, eles não têm direitos nesse sentido. De acordo com a representação regional dos envolvidos, dos interessados, né, é só a Europa aqui. A Europa, de fato, é a única região, o único exemplo de uma coisa que, de fato, é o melhor, que é muito bom, e a Europa, de fato, é comparável de acordo com os padrões socioeconômicos e seus problemas, suas questões pelas culturas, raças, religiões, é comparável com o resto do mundo? Não é. De acordo com o gênero, com todo o meu respeito, mas os homens não podem ser os únicos a decidir. Não é por idade, mais uma vez, também com todo respeito, aqui nós temos jovens, atletas jovens, pessoas que serão o nosso futuro. E do outro lado nós temos somente pessoas de mais de 70 anos, pessoas que de fato estão criando o nosso futuro. É muito importante que a gente tenha experiência e conhecimento e também memórias históricas, mas não basta, porque nós estamos avançando indo para trás, não indo para trás. Como que se faz o trabalho? Né, do ponto de vista gerencial, da gestão, né, uma coisa muito baixa aqui também, ou seja, controle e contabilidade, essas medidas, sistema é quase desconhecido no esporte. Essas proteções de transparência e orientação. É impossível que ter uma ligação de transparência se você não tiver sequer os critérios declarados claramente de maneira pública. A questão de responsabilidade. Quem, no final das contas, né, se der alguma coisa errada, vai ser responsabilizado? Ninguém. Porque a gente, na verdade, não sabe quem é de fato responsável.
Isso, vocês veem aqui, né? Que quando a gente tem esse tipo de informação e a gente quer concluir sobre a parte ideológica, a parte conceitual da governança, o que a gente enxerga? A gente vê, sim, aquela dupla face, com a cara dupla, muita controvérsia, um monte de joguete dentro dos esportes, e isso está matando o esporte. Isso está matando os atletas e o esporte para todo mundo, né? Para todo mundo que precisa e ama a participação no esporte. Na verdade, nós não sabemos quem é que está fazendo isso. Porque eles estão ocultos. Porque existem alguns daqueles que a gente enxerga, que já estão aqui a vida inteira e que meio que fazem esses relacionamentos, essa rede entre si próprios. E essa parte a gente meio que chamaria essa rede VIP, né, de bons camaradas, né, de bons amigos. Mas eles não são os únicos. De 84 para frente, os Jogos Olímpicos se tornaram, em Los Angeles, um projeto comercial. E depois é que vinha o esporte, né, secundário. Isso quer dizer que, na verdade, é o dinheiro. E aqueles que têm dinheiro são aqueles que estão, de fato, presentes, mas estão ocultos. Eles estão presentes por baixo da mesa, a gente não sabe quem eles são. Eles não são só os patrocinadores, né? Tem muito mais que isso. E se você for cientista político e conhecer a tipologia de diferentes democracias e os regimes políticos, você conclui o quê, no final das contas, sobre esse tipo de sistema e estrutura? É regime. Você concluiria que ele tem todas as características de um sistema autoritário, né, atualmente. E isso é muito distante da democracia, até distante da governança e da democracia e direitos humanos nas condições de governança. Bom, se vocês concordarem, eu vou parar aqui então, já encerrei minha apresentação. Ah, tem um tempo ainda? Ah, ok. Bom, então eu vou lhes mostrar esta imagem aqui, que é a imagem que, de certa maneira, pode resolver, né? Precisa resolver o problema todo, né? Falando de governança. Isso aqui seria o quê? Que, é claro, a lógica da estrutura hierárquica nos esportes, obviamente, deveria ser assim. Que a gente tenha alguém lá no pico que meio que determina e regula, né, pra, de cima para baixo. Mas se você quiser falar de governança, nós primeiramente precisamos convidar e dar direito de voz a todos aqueles participantes reconhecidos, a mídia, os patrocinadores, os atletas, os técnicos. E a gente tem, é claro, que abrir também o espaço para aqueles que estão ocultos, né, esses, para que eles se tornem visíveis. Aí, todos eles devem sentar a uma mesa e decidir, primeiramente discutir, depois decidir o que tipo de regras, procedimentos, leis eles vão implementar. E eles têm que saber que cada pessoa que tenha as habilidades precisa ter oportunidade igual para se tornar uma parte ativa desse tipo de organização esportiva, essa família esportiva. Isso é uma coisa que é real, um baita desafio para o futuro, pro futuro das organizações globais de esporte. E espero que a gente esteja avançando lentamente no sentido dessa história positiva. Como vocês viram aqui,
aqueles dados que estão vindo da governança, desses índices são muito importantes, estão abrindo espaço para o reconhecimento da realidade por trás disso. Isso aqui é a precondição para a implementação continuada e as ações de modernização e, de fato, reformatação das políticas esportivas e da organização do esporte no sentido de uma governança real. Agora sim, eu concluo. Muito obrigado a todos. Simona, can you hear me? Gostaria de agradecer a doutora Simona pela apresentação e inclusive o controle do tempo. A gente abre agora para as questões, reforçando, a professora Thaisa está ali para receber as questões por escrito. E a gente já tem aqui algumas questões vinda do Facebook, eu vou fazer a leitura. Rinaldo Figueiredo Soares. Doutora Simona, muitos países tratam o esporte como uma política de Estado. Em outros, o esporte se apresenta como uma política de governo. Seria esse o motivo dessa acentuada discrepância entre europeus e norte-americanos em relação aos demais países? Obrigado. Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul, em Brasil. Nós vamos fazer uma questão por vez, tá? Para ela não perder a lógica aqui das respostas. Ah, the microphone is not working. Quando não está funcionando. Okay. So, yes, sport as a policy, definitely there are differences. Definitivamente existem diferenças, porque primeiramente existem diferenças porque por causa das percepções ideológicas dos estados e como e se há intervenção na sociedade ou não. Então você tem como que socialistas, sistemas socialistas, mesmo aqueles social-democratas, que nos estados, que acredito que é importante ter uma certa intervenção na sociedade, porque ajuda a funcionar melhor e desempenhar melhor, né, facilita e, de fato, o Estado, do Estado nesse sentido é de apoiar a sociedade. Por outro lado, você tem Estados liberais, também os conservadores, que acreditam que, os liberais com certeza acreditam que esporte é algo que de fato é uma coisa de interesse privado e você meio que tem que cuidar dos seus interesses pessoais por si próprios, né, você não precisa do Estado para ajudar você com isso, porque se o Estado ajudar, isso quer dizer que o Estado está intervindo na sua liberdade pessoal e aí o Estado está lhe dando uma coisa, isso quer dizer que ele também vai tirar um pouco da sua autonomia. E é por isso que os estados liberais, os sistemas liberais, né, de fato acreditam que essa não é a solução, que de fato o preço de abrir mão da sua autonomia é alto demais comparado com aquilo que você pode receber de volta do Estado. E daí também temos os conservadores que acreditam que, sim, o interesse privado e a motivação privada é aquela
aquela que tem que ser estimulada, mas se eles reconhecerem uma coisa que é, tem de fato uma importância enorme para o Estado, aí eles vêm e te ajudam. Então, neste sentido, aqui está de fato a explicação fundamental das diferenças nas políticas esportivas. É o fato de que, na verdade, você tem meio que muitos países em que eles sequer têm políticas de esporte. Por exemplo, para mim foi interessante ouvir ontem que no seu novo governo vocês perderam um ministério que era responsável diretamente por esportes, é que esse ministério na verdade se tornou parte de três outras áreas. Isso é uma coisa que é a decisão diretamente relacionada à ideologia, à sua argumentação política e às posturas da liderança atual no Estado. É assim. E isso no mundo todo é assim. A segunda questão, ainda do Facebook, Adaias Henrique. A maioria dos países citados possuem estrutura elevada para a prática do esporte. Americanos têm o desenvolvimento no esporte, mas elevado pela estrutura e planejamento adequado. Já em outros países, muitos não têm a estrutura adequada para aquele devido esporte. Você acha que com uma nova governança esse ponto de referência poderia mudar? São Luís do Maranhão. The person asking the question is in the state of San Luis do Maranhão. Yes, I do sincerely. Sim, eu acredito de fato que se você de fato levar a sério o conceito de governança nos esportes, especialmente por causa do fato de que o esporte é um fenômeno global, quer dizer que é igual onde você vai, onde você for, então esse tipo de circunstância, na verdade, sim, a governança no sentido estrutural pode ser um tipo de solução para esse problema. E eu vejo esse problema de não ter uma estrutura firme, uma organização nos esportes, especialmente em países economicamente desfavorecidos, aqueles que também não têm força suficiente para ter o controle social nos seus estados, etc. Então, eu acredito que nesse sentido, definitivamente, essa perspectiva global pode ser de auxílio. Tá? Mas a maneira de chegar lá vai ser, claro, difícil também. We continue with questions coming over Facebook. Natasha Lise in the city of Curitiba asks, the question of democracy related to governance can be one of the elements defining the choice of the countries hosting a large sport. Já tá, porque, na verdade, se você olhar para essas cidades que recebem os jogos no início, né, dessa modernização da organização dos Jogos Olímpicos, a partir de 1880, os primeiros países, quase todos eram na Europa, né? Acho que uma vez foram nos Estados Unidos. Nesse sentido, na verdade, sim, eles todos foram. Mas eles não eram democracias nesse momento, mas eles tinham uma constituição, tinham sistemas de lei e ordem bem estabelecidos, né, comparados com outros. Nesse sentido, eles também eram economicamente muito estabelecidos, comparados com os outros também, né, com outras partes do mundo.
Nesse sentido, eles meio que jogavam, eles tinham, digamos, um papel moderno, até um papel materno, né, para os outros países e continentes. Mas depois disso, esse cenário mudou bastante. Nós tivemos exemplos, como, por exemplo, países que organizaram Jogos Olímpicos que poderiam ser chamados de democracias frágeis, outras são democracias muito grandes, mas né, mas não houve levantamento de nenhum grande problema de direitos humanos, né, durante os eventos. Mas, por outro lado, nós temos problemas de direitos humanos terríveis durante, por exemplo, em democracias grandes da época, como, por exemplo, Munique, foi o caso com os ataques terroristas. Então, eu acredito que eu não posso, de fato, reconhecer argumentos convincentes de que a democracia e a escolha do país sede dos Jogos Olímpicos, por exemplo, têm um relacionamento direto, especialmente no último período, em que você enxerga que, principalmente, os países sede dos Jogos Olímpicos, de fato, não vêm daquela lista de países que você veria como os primeiros 10 dentro do índice de governança, né? Mas você os vê ali na primeira parte daquela lista que tem um bom PIB, né? Uma boa expectativa de crescimento de PIB. Nós temos aqui mais duas questões do Facebook e do YouTube e uma por escrito. Eu vou fazer a leitura do escrito. Ao final dessa minha leitura, a gente encerra. É para respeitar aqui o próprio tempo que a gente programou. E pede então que na resposta dela, quem quiser entregar alguma questão ou mesmo online, que envie durante a resposta dela, a gente encerra. Okay? Então essa questão não está assinada. No final de sua fala, você aponta para uma situação ideal na gestão do esporte. Como instrumentalizar essas ações? Em especial, quando se considera as diferentes formas de poder, intervenção e as realidades europeia e brasileira. Yes, it was definitely ideal. Definitivamente foi algo ideal. Eu talvez até diga que tenha sido idealista demais. Mas se vocês parassem e pensassem que só ficassem parados pensando que não dá para fazer nada, então, claro, não valeria a pena a gente estar aqui, né? Mas o que eu acredito é que, primeiramente, nós precisamos encontrar um equilíbrio de acordo com a representação e também a responsabilidade no sentido dos continentes. A Europa ainda é o único, talvez agora juntamente com os países da América do Norte, que estão de fato na liderança dessa questão toda, e você tem muitos outros países não muito ricos, mas democráticos. Você tem um continente, por exemplo, a África, que está representado com zero quando se fala em termos dos Jogos Olímpicos. Mas quando se fala da importância dos esportes nessa região para a estima social, a estabilidade social, você veria que eles definitivamente precisariam estar aqui ou ser ouvidos. E eles precisam também ter uma ajuda honesta daqueles que estão com um desempenho melhor agora. Ao mesmo tempo, eu com certeza não tenho certeza, você sabe, né, se abrir as portas muito amplamente para aqueles países
onde os problemas sociais internos e o desequilíbrio social é enorme, mas o crescimento do PIB é alto, né? Mas eu não sei se isso é a solução, fazer isso nas condições. A China realmente precisa de tantos Jogos Olímpicos agora, né? Precisa ser a sede, né? Agora nós vamos ver o papel de alguns outros países do Oriente Médio que vão fazer organização de eventos internacionais muito grandes, de campeonatos, etc. Eu acredito que, primeiramente, alguns critérios devem ser definidos conjuntamente, não somente na Europa e aqueles que estavam já na mesa sendo vistos como pessoas que decidem, mas que todo mundo se reúna para definir os critérios do que realmente é bom para todo mundo. E como nós podemos ajudar uns aos outros para tornar os esportes um fenômeno global positivo em todo lugar, independentemente de ser em países ricos, na América do Norte, ou hoje em dia, ou África Central, ou em países mais pobres, por exemplo. É uma questão do YouTube, Carlos Zardini. Professora Simona, em qual medida o Estado deve intervir na governança das organizações esportivas privadas, ou não deve? Again, depende do tipo de Estado. Se for muito intervencionista, por natureza, se é autoritário, então provavelmente não vai precisar de muito, né, para intervir nos esportes, porque para eles é tudo bom. Mas nos Estados democráticos, o Estado costuma intervir raramente. A maior parte das intervenções nesse caso seriam dos chamados, digamos, de baixo para cima, de maneira que as organizações pediriam ajuda do Estado, porque eles têm um problema que eles não estão conseguindo resolver sozinhos. Por exemplo, nesse caso, violação em eventos, doping, esse tipo de caso, né, em que, na verdade, se revela que tudo se torna tão problemático que a organização dos estados, com a sua regulamentação, não conseguiu mais resolver o problema, e daí a regulamentação do estado teve que entrar. Mas raramente o estado intervém por si próprio. Normalmente, o mundo esportivo é que chama o Estado para assistir com essa intervenção. Uma última questão, vinda do YouTube, Pedro Vanderschir Zangrando. Como podemos avaliar a governança no esporte, avaliando os resultados, mas fugindo da questão simplista de medalhas? Medals. Yes, that is the question. Essa é a pergunta para mim também, né? Porque, como você definiu corretamente, a resposta final, a efetividade da governança, na verdade, é a avaliação dos resultados desse tipo de governança, implementação de governança. E sim, quando a gente está falando de esportes de ponta, normalmente os países também têm organizações internacionais, mesmo o Comitê Olímpico Internacional pode avaliar o sucesso de acordo com medalhas.
É um fato. But definitely, you know, e, de fato, você sabe, nós não estamos aqui, nós não somos aqueles que mantêm os Jogos os Olímpicos, né? Mas a gente está fazendo esporte e 99% de todas as pessoas, o mundo todo, estão na mesma posição que nós estamos. Então, para nós, não é importante. E talvez isso seja só simbólico, né? Quantas medalhas um país tem saindo dos Jogos Olímpicos, mas para nós, ou a avaliação positiva da governança seria se a gente obtivesse o máximo da participação de esportes para nós próprios, para a nossa comunidade, para os nossos grupos sociais. Nesse sentido, também para o nosso país. Bom, esportes de elite, sim. Isso é um relacionamento com o Estado. Bom, na verdade, eu acho que o Estado não tem dinheiro suficiente para custear todas as necessidades dos esportes de elite hoje em dia. Os atletas de elite, é fato, eles precisam de patrocinador privado, né? Dinheiro financeiro, isso está longe do interesse público também, do Estado, né? Estar presente nesses esportes. Somente aqueles países que, de fato, trabalham e da importância simbólica da sua visibilidade, da sua imagem no mundo, é que, de fato, apoiariam esportes de elite como em termos do número de medalhas conquistadas, né, nos grandes esportes, mas todos os outros, aqueles que têm, de fato, contato com cidadãos, eles apoiariam algum tipo de políticas de esportes para todos, né, uma assistência de esportes para todos. Né? Não em termos sociais, mas no sentido de, né, atividades de lazer, esses sistemas, para todos os grupos da cidade, especialmente para os vulneráveis, porque essa é uma maneira também de nos incluirmos na sociedade. Isso, eu acho, é provavelmente o principal papel da intervenção estatal e avaliação positiva da governança nos esportes hoje em dia, em todo mundo. Nós temos mais duas questões, eu vou fazer primeiro essa, depois a última questão. Lembrando que a doutora Simona, ela vai ficar com nós durante esses dois dias, então outras questões, outras trocas de informações podem ser feitas também durante o próprio evento. Doutora Simona, nessa linha de governança das entidades esportivas, convido-a a conhecer as alterações feitas na Lei 9615/98, Lei Pelé, a atual lei brasileira que regula o Sistema Nacional do Desporto. Foram introduzidos os artigos 18 e 18A, os quais trazem importantes regras de governança e transparência para as entidades esportivas. Temos regras de alternância de poder, mudança do presidente, que não pode ter mais que 2 mandatos consecutivos. Temos ainda a obrigatoriedade de participação dos atletas nas decisões das entidades. E todos esses vários critérios de governança, transparência e participação dos atletas devem ser observados para que as entidades possam receber recursos públicos. Creio que essas ações vão ao encontro das mudanças propostas pela doutora Rafael Azevedo. Name was Rafael Azevedo. Yeah, dear Rafael. Sim, is, claro, Rafael. Essas palavras no papel vão se tornar uma realidade. Isso será de fato uma história de grande sucesso para a governança, tá? In our final question, we don't have a name. We heard in your presentation the reduced power of decision that athletes have. I believe that that problem is related to the lack of preparedness. It's not omission on the part of the athletes. So how could we change this scenario?
Bom, eu acredito que, na verdade, os atletas se tornaram... Bom, eles, de fato, receberam mais poder, no sentido de que, pelo menos, estão sendo convidados para essas decisões de interessados. Corpos decisórios. Por que eu acho que isso é muito importante? Porque antes disso, na verdade, os atletas e toda a história dos esportes de elite estava aqui por causa dos atletas, seus resultados, suas habilidades, mas eles não tinham, não diziam nada na história toda. Eles estavam ali só como escravo. E todos os outros criavam uma forma de como eles deveriam, se comportariam. Por isso que os atletas têm que saber da importância da sua seleção, dos melhores dos seus representantes também, para poder falar sobre os interesses deles, problemas, expectativas. To the decision-making bodies com os corpos decisórios sporting federations, nas suas federações. And this is actually, isso de fato, yes, something sim, that athletes é uma coisa que os atletas definitivamente não querem fazer, porque eles estão aqui para praticar esporte, né, para fazer esporte, mas eles não fazem isso e não conseguiram fazer isso se não tiverem representantes dos seus interesses, e seus interesses não serão ouvidos, e então eles não serão implementados. E é por isso que definitivamente a única solução para isso e para a sua pergunta, na verdade, é sim, a seleção dos atletas, consciência dessa seleção, da importância do trabalho que eles fazem para que a voz deles seja ouvida. Eles não serão somente uma ferramenta na defesa de algum outro que toma decisões por eles, sobre a vida deles. Bom, para finalizar, então, eu gostaria de agradecer a apresentação da doutora Simone Kustek. Uma salva de palmas, por favor. E passar às suas mãos o certificado aqui da apresentação. Agradecer também a presença de todos aqui no momento inicial, ao pessoal que fez a sua participação também online, e convidar a todos para amanhã a gente retomar os nossos trabalhos às 9 horas da manhã. Então, a todos uma boa noite, muito obrigado e até amanhã.